Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Já deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho e seja membro aí, galera. Bora ajudar aí, galera, crescer ser membro pra aumentar a comunidade aí. Bora fazer parte dessa família aí, ajudar financeiramente o canal aí pra dar aquele apoio aí, pra eu tá mudando de cenário, pra eu tá comprando várias coisas pra vocês. Então bora lá, MS Raps. Adame, o vagabundo, o cara mesmo me pediu, já comentou em um vídeo e ainda pediu em live. Então só bora. Só bora. Só bora MS Raps, Adame e o Vagabundo. O VMZ já fez uma dessas, só pra constatar só, né? Feat, Fran Pereira. 2, 3 e play. Coloque seu headphone. Não tem, sou pobre. Ó, se tivesse mais membros, poderia comprar um headphone. Cara, eu tenho que ajudar na despesa da casa, meu dinheiro, tá? Moro com meus avós, tudo mais. Eles têm que comprar remédio. Como casa mais foda desse mundo. Meu amor por ti bate mais forte a cada segundo. Todo mundo sabe que mano, a nós qualidade aumentou aí no Messias. Adame o vagabundo. Somos o casal mais foda desse mundo. Meu amor por ti bate mais forte a cada segundo. Esse Todo que é o mundo MS, é? sabe que nós somos. Ele que é o MS, é? Adame o vagabundo viajando pelo mundo. Perto de você estou bem, fico bem tranquilo. Ao seu lado eu descobri que é o meu abrigo. Ela me olha do jeito que ninguém jamais me olhou. Lembro o primeiro dia quando ela me abraçou. Sorriso tão lindo que me conquistou. Quando você me beijou. O casal mais foda desse mundo. Meu amor por ti bate mais forte a cada segundo. Todo mundo sabe que nós somos. Adame o vagabundo. Meu amor, me alucina quando estou perto de você. Imagina nosso futuro daqui uns anos como vai ser. Estou aqui no meu quarto escrevendo essa nova canção pra uma menina muito linda que é dona do meu coração. Pode ter café, mas eu prefiro no chá que é parê. Lá chá fica de boa. Já sei o chá que você prefere. De Vé Maris, melhor lugar. Ele é falando mais nada com você. Eu quero estar no casal mais foda desse mundo. Meu amor por ti bate mais forte a cada segundo. Todo mundo sabe que nós somos. Adame o vagabundo. Somos o casal mais foda desse mundo. Meu amor por ti bate mais forte a cada segundo. Todo mundo sabe que nós somos. Adame o vagabundo. Mano, brabo, né? Olha o MC Raps. Tá indo, ó, dá uma olhada. 19.800 inscritos. O cara tá crescendo, fi. Logo vai bater 20k. Esse mês ainda, quem sabe. Olha, tem sons, ó. Ó, galera, tem som rap rumo ao mestre. Free Fire, 258 mil views. Ele tem sons aí. Ultimamente, o canal dele não tá pegando tanta view. Tô vendo uns vídeos mais recentes, mas, mano, continua aí nessa pegada aí que uma hora tu vai bombar, fi, falar a verdade pra você. Continuar, não desiste não, cara, que eu vou estar trazendo os reacts do teu canal, hein. Galera, você que não veio, seja bem-vindo, já deixa o like, compartilha, se inscreve, falando de novo. E você que já me acompanha há um bom tempo, é fã do meu trabalho aí. Então segue o cara também, o link do vídeo dele vai estar aqui na descrição. Bora dar uma moral pro cara aí, bora ajudar ele a pegar 20k ainda nesse mês. Então bora lá, beleza? E falou!